Eu sou azul. Azul do meu seu cu. Oi, pessoal. Começamos um novo vídeo. É, Rodrigo, você sabe a diferença entre o poste, a mulher e o bambu? Qual? Não. Ó, a mulher dá luz embaixo, o bambu dá luz em cima. Entendi. E o bambu dá? Luz no meio do seu cu. Oh! Pode entrar aqui pra deixar as luzes pras patas. Maconha. Uhul! Nossa, que felicidade! Vou jogar pela câmera. Isso, para de bater. Eu vou matar seu primo. Ai, mas. Tá porra. Tô um homem, caralho. Agora. Eu quero seu mimic. Eu quero ter uma. Seu mimic. Correto. Sou mimic. Não é mais. Para! Não é mais. Eu vou te matar. Ô, cada um só tem 4 vilas, tá? Vilas. Vidas. É vida. Vem pra cá, logo. Calma, deixa eu ver qual eu. Você é a minha avó. É, eu sou o que dá mais vida. Vamos, tio. Mãe de lerdo. Eu sou lerdo. Se eu for lerdo aqui, filho, você é o quê? Você é um creeper. Você é um creeper. Caralho. Puta que pariu. Deixa ele morrer. Ah! Deixa uma pedra ali. Para, porra! Deixa essa porra aqui. Quem deixou aquela bomba por ali? Aqui. Vamos ver. Tá, Rodrigo, eu tenho pra esperar você. Puta que pariu, né? Você também vai! Sai, cara! Por favor, não deixa. Sobe. Não tem como você matar, meu monstro. Como que a gente matar? Não, eu tô falando comigo. O quê? O que ele falou? Você vai. A vadia. Mata a vadia. Me leva, câmera. Nossa, me leva, câmera. Mata a vadia, mata a vadia. Bomba. Ih, bomba. Pega. Cresce, mano. Sai, porra. Só eu passei, cara. E chupras. E os dois fantaminhas. Aí eu beijo meu nariz, só se for, né? E os dois fantaminhas. E os dois fantasmas. Sai. Ó, tem dois fantasmas no companheiro. Duas almas penadas. Duas almas peladas, né? Morreu. É, morreu. Ó, um caixão. De quem vai ser? Ah! Uhul! Morreu, vadia. Uhul! Que é isso? Como é que serve? Pega o negócio pra mim pegar. Opa, pra que serve esse olho? Nossa. Vai me pegar lá, tio. Morreu. Que burro! Esse cara é burro! E aqui não era um negócio pra vocês reviver, era um negócio de sacrifício. Não, mas tinha coisa ali também. Tipo. É? Uhum. Vamos lá. Eu quero ver, tá bom, eu quero pegar a caveira. Vem cá, eu vou te levar, ok? Não, eu não gosto de ser levado. Se ficar batendo em alguém aí, você vai apanhar, vai morrer. Vamos. Paciência. Uou, ninja! Ninja! Uou! Puta que pariu. Vamos. Não, aqui. Vai colocar a caixa. Consigo. Fazer querer. Caralho. Não, bate. Bora arregaçar. Sai, cara. Cadê o Igor? Tá aqui. Igor, fica parado. Não. Você vai me matar. Sou idiota. Upa! Tem que ficar matando ele só porque ele foi ficar toda vez que ele vai usar a briga com ele ficar matando a gente. Joga ele de novo. Mata ele de novo. Não, vamos ficar matando ele se ficar soprando a gente. Valeu. Para, Igor. Não, ele matou. O primo. Filha da puta. Você nunca vai pegar. Filha da puta.
o Nene. Nossa, tinha tanta coisa aqui. Baú. Caralho, Igor, mano. Para. Não, ele matou. Para, mano. Não, ele matou. Não, eu vou ficar te matando toda hora, fica vendo. Morreu. Ele morreu. Ai, você eu não vou matar. Você eu não vou matar. Eu não mato o Igor. Eu nem vou ressuscitar o Igor. Eu não. Se o Igor ressuscitar, eu mato ele. Fala. Caralho, tá muita luz. Ah, você vai fazer um rato? Esgoto. Para, Igor. Ah, desculpa. Ô, louco, bicho, ele perdeu vida. Eu devo matar a Sarah aí, mano. Deixa que eu mato. Pra ir umas bombinhas aí. Para, só pro cara. Okay. O cara não tem problema, só as coisas dele. Sobre lá pra fora. Ih, não tenho corda.